Fala aí, galera, beleza? Fala, Biel. E bom, galera, a gente tá trazendo pra vocês mais um episódio da nossa série de FNAF 3. Então, vamos lá. Tô eu sozinho, tô sem o Dudu. Tô triste. Esse jogo dá um medo de gravar sozinho. Tô estralando meus dedos, senão não estranho, tá? Podem ficar trancos na neve aí. Olha, o macaquito já tá aqui. Que eu vou chamar ele pra essa câmera aqui, galera. De boas, o macaquito tá ali. Não fica olhando muito pra câmera, né? Faz bugar a câmera. Opa, ele tá aqui, ó. Agora ele tá aqui com nós, na câmera 10. Dá reboot em tudo. Não reboot em tudo, galera, porque daí se der mais um errinho ali, ele já vai dar o reboot. Então, deixa melhor. Cadê esse fetch? Tá aqui na câmera 9. Playout pra câmera 10. Vem pra cá. Tipo, ele tá na câmera 10 já. Uma da manhã já, também. Opa, ele tá aqui na câmera 9. Hello. Vamos chamar ele aqui pra câmera 10. Vem pra câmera 10, macaquito. Mas é um macaquito? Erro no áudio. Vamos fazer o reboot só no áudio mesmo. Quase que levei um jump scare. Cadê o Kikito? Ai, meu Deus, ele tá aqui, ó. Ele tá dentro da ventilação, galera. E eu que não quero escutar. Ah, safadão. Olha lá, ainda bem que tava fechado a ventilação, galera. Senão tava fudido. Deu na ventilação agora. Deixa tudo no volume. Sem volume. Eu não quero levar susto hoje nessa porra. Cadê esse macaquito, viado? Ah, viado, cadê você? Vamos olhar ele aqui. Ah, vamos morrer então, galera. Olha ali. Nem assustou. Já tinha visto ele ali. Bem 3 da manhã, hein? Olha lá, ele veio aqui pra câmera 9. Pra quê? Pra ele poder entrar dentro da tubulação. Pra ele chegar mais perto da gente. Quer ver? Não, ele não tá aqui. Na real, não tá em nenhum lugar. É um macaquito. Eu pensei que era ele ali. Ai, meu Deus. É o tio Fredon. É o tio Frederico. Ah, meu pinto. Já me dá erro na câmera agora, essa desgraça. Olha lá, galera. Ele tava bem aqui, olha lá.
Você acha que eu não tô mais manjando de você, viado? Jumpscare da Chica. Erro na ventilação. Só a gente não morrendo, tá bom. Onde que ele tá, galera? Não vamos mais ver porque deu erro. Vamos ver então agora. Se a gente consegue ver, né, onde ele tá. Esse macaquito. Parece que tem problema na cabeça, esse bicho. Ai, meu pinto. Olha onde ele tá, galera. Ui, eu vi ele vindo pra cá correndo. Quer ver, galera? Tô fudido, quer ver? Seriamente, galera, agora tô com medo cagado de jogar essa porra. Quer ver? Se entrar numa câmera só se querem aqui na minha sala. Não sei se vocês viram ele passando correndo. Morri já, quer ver? Fudeu, galera. Ele tava me olhando. Mano, ele tava me olhando. De moral. Medo cagado agora, velho. Ah, meu Deus! Cara, filha da puta, velho. Macaquito desgraçado, mano. Na moral. É, galera, tá difícil aqui. Já morri mais de 8 vezes, só que eu cortei no vídeo. Se vocês querem, a segunda parte, eu tô tentando passar essa porcaria da noite 4. Deixem nos comentários e deixem um like. E se não, daí eu não vou mais nem trazer essa série, porque. Cara, a partir da noite 4 pra mim agora eu não tô conseguindo nem passar, velho. Então, é isso. Espero que tenham gostado. Valeu, falou e tchau.